se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Certamente. Fala pessoal, como vocês estão? Tá começando mais um programa Inspira Show! Yeah! Galera, no programa de hoje, o programa é sobre Varsóvia. Em outras línguas é Varshow e outras línguas é Varshava. Então, o programa de hoje é sobre Varsóvia. Estive lá na cidade e, como outros programas, eu quero fazer programas dedicados à cidade, mostrando os monumentos, os lugares públicos e o que tem pra fazer na cidade, mas também quero fazer programas sobre a vida noturna. Nossa! Safado! Dos lugares, né? E esse em específico é sobre a vida noturna. Lógico que eu não deixei de filmar a neve. Uau! Que nevou no dia, eu fui pra algumas festas que tinham na praça. Festas não, músicos que tocam nas praças de lá. Eu passei na praça principal da Cidade Velha, fui pra outros lugares. Eu fui também pra uma festa tradicional ucraniana, porque se você não sabe, a Polônia, ela abriu as fronteiras pros ucranianos poderem vir pra comunidade europeia. A comunidade europeia, como todos sabem, os países que englobam a maior parte ali, como Alemanha, Espanha, Portugal, França, assim, e assim vai, a Polônia, ela está semi-integrada na comunidade europeia. Ela está na comunidade europeia, só que ela ainda não tem o euro como moeda principal. Então ela está se integralizando ainda aos poucos, e enfim. Olha a Anne aí, galera. Que lindo, cara. Que atitude. Então eu mostrei uma festa ucraniana. Que estava dentro da Polônia, ou seja, com as músicas típicas ucraniana, com o pierog e tudo mais, o pessoal dançando. Foi fantástico, foi fantástico. E espero que vocês confiram aí. Ah, mais uma coisa antes que eu esqueça. Ania é Ana em polonês. Exato, exato. Valeu, Manu. Esqueci. Você ia pedir pra se inscrever. Isso, você pode pedir pra mim, por favor? Inscrevam-se no canal, deem likes, enviem pros seus amigos, comentem muito, aceitamos haters e lovers. A câmera desconcentrou. É isso aí, galera. Fui! Inspira Show, Inspira Show. Eu só quero um minuto da sua atenção. Inspira Show, Inspira Show. O show da construção. Construção não!
Tchau, tchau, Wake!